O deserto não costuma pedir nada. Ele aceita. Engole passos, seca promessas, cala gritos. Naquela manhã, porém, o silêncio foi rasgado por algo que não pertencia à paisagem, em vozes femininas, fracas, quebradas, como se o vento tivesse aprendido a falar dor. O cowboy puxou as rédeas por instinto. O cavalo também sentiu, e animais conhecem o medo antes dos homens. Entre pedras pálidas e arbustos mortos, uma árvore torta se erguia sozinha, velha demais para dar sombra, magra demais para merecer respeito. Dela pendiam 5 silhuetas. Balançavam. Cordas ásperas mordiam pulsos e tornozelos. Os pés quase tocavam nada, um palmo acima da terra dura. Não era um enforcamento completo, e era pior. Um aviso prolongado. Um castigo que se esticava no tempo. Acima delas, urubus descreviam círculos lentos, pacientes. Não por acaso. Nunca por acaso. O cowboy desmontou devagar. Não havia pressa quando se vivia tempo suficiente. O rosto, talhado pelo sol e por escolhas erradas, não denunciava surpresa. Apenas cálculo. Ele não estava procurando justiça. Estava atravessando território. Uma passagem curta, água contada, rumo ao norte. Nada além disso. As vozes cessaram por um instante quando perceberam sua presença. 5 mulheres Apache, idades diferentes, mesma sentença. A mais nova mal passava da adolescência, a mais velha carregava no olhar um cansaço antigo, desses que não se aprende com anos, mas com perdas. Todas tinham marcas nos braços, em amarras feitas para doer sem matar. O vento puxava seus cabelos como dedos indecisos. Ele conhecia aquele tipo de encenação. Homens que precisavam ser lembrados. Homens que deixavam corpos pendurados para que outros homens aprendessem. A fronteira educava assim. O cowboy caminhou em semicírculo, avaliando o terreno. Rastros de cavalos. Muitos. Pisadas recentes. Um grupo passou ali ao amanhecer, talvez antes. Bebida, risos, a certeza covarde de quem sabe que ninguém vai responder. Eles haviam deixado as mulheres como se deixam placas na estrada, e não atravesse, não pergunte, não interfira. Intervir significava a guerra. Ele sabia. Guerra não começava com tiros, começava com decisões pequenas e irreversíveis. Uma faca saindo da bainha. Um nó desfeito. Um corpo caindo vivo na poeira. Depois, o resto vinha sozinho. Ele parou a alguns passos da árvore. As mulheres o observavam agora com uma atenção faminta, como quem encara a água sem saber se é miragem. A mais nova tentou falar, mas só conseguiu um som rouco. A mais velha não implorou. Apenas sustentou o olhar. Não havia acusação ali. Nem esperança demais. Apenas reconhecimento, o senhor entende. O cowboy entendeu. Entendia demais. Não devia nada a ninguém. Essa era a reputação. Um homem que pagava o que devia e não pedia crédito. Um homem que já aprenderá que salvar desconhecidos costumava custar mais caro do que deixá-los para trás. A fronteira cobrava juros. Ele se lembrou de outras árvores. De outros avisos. De uma porta que não se abriu quando deveria. De uma lei que chegou tarde. Pensou em virar o cavalo, seguir caminho, permitir que o deserto fizesse o que sempre fez, terminar o serviço. Pensou no peso de mais 5 nomes que ele nunca saberia. Pensou no peso de saber. Um urubu pousou no galho mais alto. O estalo seco ecoou como um riso curto. Água, sussurrou uma delas, quase sem som. Ele não se moveu. A mão direita descansava perto do coldre, não por ameaça, mas por hábito. À esquerda, livre. O vento passou outra vez, levantando poeira, trazendo o cheiro metálico da corda molhada de suor. A hesitação não era covardia. Era experiência. Ele calculava quantos viriam atrás. Quantos tiros teria.
Quantas noites sem dormir? Quantas mortes seriam necessárias para que aquelas 5 não virassem história contada à beira do fogo como lição para crianças? Ele sabia que, ao cortar uma corda, estaria assinando uma dívida com sangue. A mais velha inclinou o rosto, vencendo a dor do pescoço esticado. Falou baixo, mas firme, como quem negocia com o próprio destino. Se viver hoje, disse ela, escolhendo cada palavra, viveremos pelo que o Senhor decidir. Não era submissão. Era clareza. Um acordo cru, sem ilusões. Elas sabiam que a salvação raramente vinha limpa. Sabiam que homens como ele não apareciam sem preço. O cowboy respirou fundo. O deserto pareceu prender o fôlego junto. O urubu abriu as asas, indeciso. Ele deu um passo à frente. Outro. O couro rangeu quando ele puxou a faca da bainha. A lâmina subiu uma única vez antes de descer. Não houve discurso. Não houve promessa. Apenas o som seco da faca mordendo a corda. A primeira caiu de joelhos, o impacto levantando poeira. Tossiu como se estivesse reaprendendo a respirar. A segunda quase desmaiou, sustentada por reflexo puro. A terceira gritou, e não de dor, mas de espanto por ainda estar viva. Uma a uma, as cordas foram cedendo, fios de destino cortados sem cerimônia. O cowboy trabalhou rápido. Não tocava nelas mais do que o necessário. Não perguntava nomes. Não oferecia conforto. Gentileza era um luxo que costumava custar caro. Eficiência mantinha a gente viva. Quando a última caiu, o silêncio voltou pesado, quebrado apenas por respirações irregulares e pelo bater distante de asas. Os urubus se afastaram, contrariados. Não era o dia deles. Em pé, disse ele, curto, sem elevar a voz. Algumas tentaram. As pernas falharam. Ele não ajudou de imediato. Observou quem insistia, quem desistia, quem fingia força. Quando interveio, foi como se movesse sacos de grãos, firme, preciso, sem carinho. Colocou uma cabaça de água nas mãos da mais velha. Um gole. Só um. O suficiente para não morrer ali. Andem, repetiu. Não ficaram ali tempo suficiente para deixar rastros claros. O cowboy sabia como o deserto falava com quem sabia ouvir. Seguiram por um desfiladeiro estreito, pedras altas dos dois lados, sombra rala protegendo do sol impiedoso. A água era pouca. A pressa, necessária. Chegaram a um amontoado de rochas que pareciam jogadas por um gigante cansado. Ali, a luz entrava quebrada, e o vento não gritava tanto. Um esconderijo antigo. O cowboy já passará por ali antes, em outra vida, em outra fuga. As irmãs se sentaram no chão frio das pedras. Algumas choraram. Outras apenas fecharam os olhos. A mais nova sorriu por um segundo e um sorriso pequeno, perigoso, como quem acredita cedo demais. Estamos livres, e murmurou alguém. A palavra ecoou errado. O cowboy encostou o rifle numa rocha e permaneceu de pé. O rosto continuava o mesmo, duro, como se nada tivesse acontecido além de mais uma travessia difícil. Ele esperou o silêncio se acomodar, como poeira depois do tiro. Não, disse, enfim. 5 pares de olhos se voltaram para ele. Vocês estão vivas, e continuou. Livre é outra coisa. O sorriso morreu onde nasceu. A mais velha franziu a testa. Não em desafio, mas em atenção. Eles vão voltar, disse ele. Já devem estar contando histórias sobre o que fizeram. Quando descobrirem que as cordas estão no chão, não vão procurar justiça. Vão procurar correção. Uma das irmãs se encolheu. Então fugiremos, disse outra. Para o norte. Para as colinas. O cowboy balançou a cabeça devagar. Vocês não chegam vivas à próxima água. As palavras não eram cruéis. Eram exatas. Ele conhecia aquelas rotas,
Conhecia os homens que as patrulhavam como se fossem donos do mundo. Mulheres marcadas não atravessavam a fronteira sem pagar algo pior do que a morte. Ele respirou fundo antes de dizer o que sabia que o tornaria odiado. Vocês ficam, disse. Aqui. Comigo. O ar ficou denso. Devem? Perguntou a mais velha, repetindo a palavra que ele ainda não tinha dito, mas que já estava ali. Ele assentiu. Devem. O silêncio caiu pesado. Não era dinheiro. Elas sabiam. Homens como ele não negociavam moedas. Não era corpo. O olhar dele não carregava esse tipo de fome. Era algo mais estreito. Mais sufocante. O quê? Perguntou a mais nova, a voz tremendo. Ele demorou a responder. Porque, ao dizer, estaria cruzando uma linha que jurara nunca mais cruzar. Silêncio, começou. Obediência. Permanência. As palavras ficaram suspensas como fumaça ruim. Enquanto ficarem comigo, não falam com ninguém. Não saem sem eu dizer. Não tentam fugir. Não deixam rastro. Isso não é salvação, sussurrou uma delas. Ele fechou os olhos por um segundo. Odiou a si mesmo naquele instante. Odiou reconhecer que ela estava certa. Odiou ainda mais saber que a alternativa era pior. Soltá-las agora é matá-las depois, disse, abrindo os olhos. Eu já vi isso acontecer. A mais velha estudou o rosto dele. Viu ali não desejo, não prazer, mas cansaço. Um cansaço antigo, carregado por homens que sobreviveram demais. Por quanto tempo? Perguntou. Ele deu de ombros. Até que o rastro esfrie. Até que os homens se cansem. Ou até que eu resolva que é seguro. E se nunca for? Insistiu ela. Ele não respondeu. Algumas perguntas não tinham uso. O leitor sentiria o peso ali. A dúvida que crescia como rachadura, e ele era um salvador endurecido pela fronteira ou apenas outro tipo de carcereiro, convencido de que sabia o que era melhor? Ele exigia controle para proteger, ou protegia para controlar? O cowboy virou-se para pegar mais água. As mãos tremiam levemente. Ele apertou os dedos até parar. Sabia que estava exigindo algo que jamais perdoaria em outro homem. Sabia também que, se as deixasse partir, estaria assinando suas mortes. Lá fora, o vento mudou. Então veio o som. Baixo no início. Ritmado. Inconfundível para quem vive tempo suficiente, e cascos. Vários. Ferraduras batendo contra a pedra. O cowboy ergueu a cabeça devagar. Eles estavam voltando. O cowboy não correu. Quando os cascos ecoaram mais perto, ele apenas recolheu o rifle e fez um gesto curto para que as mulheres se encolhessem entre as pedras. Não havia gritos de comando, nem discursos apressados. Quem viveu o suficiente aprende que o silêncio assusta mais do que ameaça. Ele avançou pelo desfiladeiro até um ponto onde o caminho se estreitava. Ali, a rocha obrigava os cavalos a passar em fila. Era um erro antigo atravessar aquele trecho sem vigias. Homens que se sentiam donos do deserto costumavam esquecer disso. O cowboy se ajoelhou atrás de uma saliência de pedra. Ajustou a respiração. E esperou. O primeiro surgiu rindo, ainda contando vantagem. O segundo vinha logo atrás, o rifle relaxado no colo. Não viram nada além de sombra e pedra, até que o tiro soou. Não foi um disparo bonito. Não houve câmera lenta, nem palavras finais. Apenas o impacto seco, o corpo sendo arrancado da cela, o cavalo empinando em pânico. O segundo homem tentou virar, mas o cowboy já estava em pé, avançando, disparando de novo. 2 corpos no chão. Rápido. Definitivo. O terceiro homem puxou as rédeas com força e girou o cavalo antes que o eco morresse. Não tentou lutar. Não tentou ajudar. Gritou algo que ninguém ouviu direito e fugiu,
poeira explodindo sob os cascos. O cowboy não atirou nele. Deixou ir. Avisos precisavam de mensageiros. Ele recolheu as armas dos mortos, rápido, sem cerimônia. Não fechou olhos. Não pediu desculpa. Já tinha enterrado demais para fingir respeito. Aquilo não era justiça. Era contenção. Quando voltou ao esconderijo, encontrou 5 pares de olhos arregalados. As irmãs não tinham visto tudo, mas ouviram o suficiente para entender. O cheiro da pólvora chegou antes dele. 2, disse apenas, colocando as armas no chão. 1 correu. A mais nova levou a mão à boca. A mais velha fechou os olhos por um instante, como quem faz conta silenciosa. O cowboy sentou-se numa pedra, recostando o rifle ao lado. Pela primeira vez desde que os cascos foram ouvidos, permitiu que o peso caísse sobre os ombros. Não era cansaço físico. Era a memória. O disparo ecoou de novo em sua cabeça, mas não daquele dia. Por um instante curto, e curto demais para virar consolo, e ele estava em outro lugar. Usava um distintivo gasto no peito. O couro novo ainda cheirava a loja. Acreditava que a lei era uma linha reta, que bastava segui-la para chegar a algum tipo de verdade. Lembrou-se da porta fechada. Do homem certo preso errado. Do homem errado solto cedo demais. Lembrou-se da espera, da confiança cega em papéis e carimbos. Lembrou-se de voltar para casa com a sentença na mão e encontrar o que restara. A lei falhara. Não por maldade. Por demora. E demora, na fronteira, matava do mesmo jeito. Ele piscou, afastando a lembrança como quem espanta a fumaça. As irmãs o observavam com outro tipo de olhar agora. Não era gratidão. Era compreensão em algo mais perigoso. O senhor já fez isso antes, disse a mais velha, não como pergunta, mas como constatação. Ele não respondeu. Não precisava. Não nos salvou por bondade, continuou ela, a voz baixa. Salvou porque odeia homens que penduram outros em árvores. Ele levantou os olhos. Havia algo ali que poderia virar raiva. Ou respeito. Ele escolheu o silêncio. A mais nova não aguentou. Podemos ir agora, disse. Eles estão feridos. Assustados. Podemos correr. Algumas das outras murmuraram concordando. A ideia da fuga era como água fresca depois de dias de sede. Perigosa por isso mesmo. A mais velha virou-se para a irmã mais nova. E para onde? Perguntou. Para quem? Para qualquer lugar que não seja aqui, e respondeu ela, os olhos brilhando com uma esperança quase infantil. Qualquer lugar é melhor do que viver escondida. O cowboy se levantou devagar. Caminhou até a entrada do esconderijo e observou o deserto. O sol já começava a descer, esticando sombras como dedos longos. O homem que fugira estaria cavalgando forte agora, espalhando a história, inflamando o orgulho ferido dos outros. Fora daqui, disse ele, sem se virar, e o mundo não pergunta se vocês já sofreram o bastante. A mais velha assentiu. Ela sabia. Tinha aprendido cedo que o pior tipo de perigo é aquele que se apresenta sorrindo. Se sairmos, disse ela, morremos. Se ficarmos. Ela não terminou a frase. Se ficarem, completou o cowboy, vivem hoje. As palavras eram uma promessa curta. Não falavam de amanhã. O debate não durou muito. Não precisava. A mais nova se afastou, abraçando os próprios joelhos, tentando manter acesa uma chama que o deserto insistia em apagar. As outras se acomodaram como quem aceita um abrigo precário numa tempestade maior. O cowboy distribuiu água de novo. Pouca. Controlada. Depois, sentou-se de costas para elas, vigiando a entrada, transformando o próprio corpo em fronteira. Enquanto ficarem, disse, sem olhar para trás, ninguém toque em vocês. Havia convicção na voz. Não arrogância.
convicção construída sobre corpos enterrados e noites mal dormidas. Mas o leitor sabia. As irmãs sabiam. O próprio cowboy sabia. Nada daquilo duraria. A fronteira nunca permitia finais limpos. Eles voltaram como o deserto costuma voltar depois da chuva, em maior número, mais barulhentos, cheios de certeza. O som chegou antes da poeira, e muitos cavalos, passos desencontrados, vozes que não se importavam em ser ouvidas. Não era busca. Era caçada. O cowboy sentiu o peso antes de ver. Ajustou o rifle, contou a água, contou as sombras. Pouco. Sempre pouco. O homem que fugira tinha feito seu trabalho. Agora vinham não apenas para corrigir o aviso quebrado, mas para plantar outro mais duradouro. Eles não querem só vocês, disse ele, sem rodeios. Querem me deixar pendurado no lugar de vocês. As irmãs se entreolharam. O medo tinha um novo formato agora, e mais amplo, mais inevitável. O esconderijo, que antes parecia proteção, tornou-se armadilha. As pedras altas, o desfiladeiro estreito, e tudo que ajudara na emboscada agora serviria para cercar. Os primeiros tiros vieram de longe, para testar o eco. Depois, o cerco se fechou. Homens se espalharam pelas bordas, cortando saídas, deixando claro que o tempo de negociar tinha passado. Se eu sair, disse a mais nova, a voz falhando, e eles vão parar. O cowboy virou-se rápido. Não vão, respondeu. Vão aprender. Ela deu um passo à frente mesmo assim. Não era coragem. Era desespero com nome bonito. Eu vou, insistiu outra, a terceira, os olhos vermelhos. Nós provocamos isso. O senhor já fez o suficiente. A mais velha avançou e segurou o braço dela com força surpreendente. Não, disse, firme. Eles não aprendem com concessão. O cowboy observava em silêncio, sentindo algo se romper por dentro. Aquela era a dívida. Não a que ele cobrara, mas a que o mundo sempre cobrava quando alguém escolhia proteger. Os tiros se aproximaram. Uma bala estilhaçou pedra. Fragmentos cortaram o ar. O cheiro de pólvora se misturou ao da poeira quente. Ouçam, disse ele, elevando a voz pela primeira vez. Se alguém sair agora, eles entram depois. E ninguém mais escolhe nada. A mais nova chorava em silêncio, a esperança escorrendo pelos dedos. A mais velha respirou fundo e falou com uma calma que parecia impossível naquele caos. Então escolha, disse ela, olhando direto para ele. Escolha alguém além de si. A frase acertou como um soco. O cowboy sentiu o peso de todas as vezes em que escolhera sobreviver sozinho. Todas as vezes em que deixará para trás para continuar andando. Aquela era a primeira vez que a decisão não era sobre ele. Ninguém sai, disse, enfim. O cerco apertou. Não houve discurso antes do confronto. Não houve grito de guerra. Houve impacto. O primeiro homem tentou descer pelo flanco esquerdo e encontrou o cowboy no meio do caminho. Não foi um duelo. Foi uma colisão de ódio e medo. O tiro saiu perto demais. O sangue respingou quente na pedra fria. Outro veio por trás. O cowboy sentiu o golpe no ombro, o mundo girando por um segundo. Reagiu por instinto, faca curta, movimento feio. O homem caiu fazendo um som que não parecia humano. As irmãs ouviram tudo. Cada impacto. Cada respiração ofegante. Cada fim abrupto. A violência não era épica. Era confusa, suja, pessoal. Homens escorregavam no próprio medo. Cavalos relinchavam, presos entre tiros e gritos. O cowboy avançava e recuava, sempre contando passos, sempre puxando o perigo para longe do esconderijo. Uma bala encontrou carne. Não nele. O grito veio curto, cortado. A mais velha caiu de joelhos, surpresa estampada no rosto antes da dor. O sangue escorreu rápido, manchando a terra clara.
Não! Gritou a mais nova, correndo até ela. O cowboy voltou correndo, o mundo reduzido àquele ponto. Segurou a ferida com as mãos, pressionando, xingando baixo, como se palavrões pudessem estancar o inevitável. Fique comigo, e disse ele, pela primeira vez suplicando. Ela sorriu fraco. Eu fiquei, e respondeu. O cerco se desfez aos poucos. Alguns homens recuaram. Outros ficaram onde caíram. O custo tinha sido alto demais até para eles. O aviso estava dado, e de um jeito que ninguém queria. O silêncio voltou devagar, como animal ferido. O deserto retomou o fôlego. O cowboy ficou ali ajoelhado, as mãos vermelhas, sentindo o peso da escolha. A salvação cobrara o que prometera. Não em moedas. Não em palavras. Em ausência. As irmãs restantes se aproximaram. Não havia choro alto. Apenas um luto contido, pesado, que se assentava no peito. Quando o sol começou a descer, alongando as sombras, o cowboy se levantou. O corpo doía. A alma mais ainda. O deserto parecia o mesmo. As pedras, as árvores, o vento. Mas nada estava limpo. O amanhecer não pediu permissão. Chegou como sempre chega no deserto, e frio, claro, indiferente ao que havia acontecido na noite anterior. A poeira ainda guardava manchas escuras, mas o vento já começava seu trabalho antigo de apagar rastros. As sobreviventes se levantaram uma a uma. Não estavam livres. Liberdade exigia mais do que pernas funcionando e horizonte aberto. Mas estavam vivas, e, na fronteira, isso já era uma forma cruel de vitória. O cowboy observava em silêncio enquanto elas se preparavam. Não havia despedidas longas, nem promessas vazias. Ele sabia que acompanhá-las além daquele ponto só traria mais perigo. Para elas. Para ele. Algumas coisas precisavam terminar antes de virarem outra dívida. Ele apontou para o chão. Aprendam a ler isso, e disse. Mostrou marcas quase invisíveis na areia. Uma pedra fora do lugar. Um galho quebrado na altura errada. Um rastro que parecia seguir para o sul, mas virava no último instante. O deserto fala, e continuou. Quem não escuta, vira história que ninguém conta direito. A mais nova se aproximou, os olhos ainda inchados de choro, mais atentos. E quando não houver sinais? Perguntou. Ele olhou para o horizonte antes de responder. Confiem no silêncio. Quando tudo fica quieto demais, alguém está perto demais. As palavras não eram poesia. Eram sobrevivência condensada. Ele ensinou como dividir a água, como andar contra o vento para não denunciar cheiro, como dormir em turnos mesmo quando o corpo implora descanso. Ensinou a nunca caminhar em linha reta quando o medo manda correr. E, acima de tudo, ensinou a última regra, e a que custará mais caro a ele aprender. Nunca implorem, disse. Quem se alimenta de súplica sempre quer mais. A mais velha que restara assentiu. Não havia revolta em seu rosto. Havia entendimento. Ela sabia que aquelas lições não eram presentes. Eram cicatrizes compartilhadas. Quando chegou a hora, o cowboy deu um passo para trás. Não pisaria além daquela linha invisível. O caminho delas seguia. O dele, não. E o senhor? Perguntou a mais nova, hesitante. Ele deu de ombros. Eu fico onde os rastros acabam. Não era mistério. Era cansaço. Elas partiram em silêncio, olhando para trás mais de uma vez, até que o deserto as engoliu como engole tudo. Não havia música. Não havia redenção completa. Apenas distância crescente. O cowboy virou o cavalo na direção oposta. No caminho, passou novamente pela árvore. Ela permanecia ali, torta, imóvel, como se nada tivesse acontecido. A madeira ainda marcada pelas cordas. Mas as cordas não estavam mais lá. Cortadas. Caídas.
enterradas pela areia. Urubus sobrevoaram alto, desapontados. Ele parou por um instante. Não por culpa. Culpa era luxo tardio. Parou por reconhecimento. Aquela árvore guardaria a história do jeito que o deserto sempre guarda, e sem julgamento, sem aplauso. Montou e seguiu. O vento levantou poeira. O sol subiu mais um pouco. A fronteira continuou sendo o que sempre foi. E a verdade ficou clara, como fica quando não há mais nada a perder. Justiça não é limpa. Bondade nem sempre é suave. Às vezes, sobreviver exige se tornar algo que você odeia.